Olá, meu nome é Felipe e vou contar aqui um caso que aconteceu comigo e com meu primo Anderson quando éramos adolescentes. Observo que a história que vou contar é verídica, tudo aconteceu conforme será relatado. Era o ano de 1973. E nessa época, minha família costumava passar as férias de julho na casa dos meus tios, que moravam em Piedade do Rio Grande, que é uma cidadezinha minúscula, no sul do estado de Minas Gerais. Meus tios tinham uma bela chácara nesse local, onde nós nos divertimos muito quando íamos para lá. Pois existiram muitas matas para serem exploradas, lagos, cavalos e muita diversão. Geralmente, quando íamos para lá, também iam meus outros tios, como meu primo Anderson, e eu gostava muito, devido a termos a mesma idade e nos darmos muito bem. Eu e o meu primo sempre gostávamos de mistérios e histórias sobrenaturais de fantasmas e lendas em geral. Naquela época não existia DVD, videogame e coisas modernas de hoje em dia. Então, uma de nossas diversões também era. A de assistir filmes de terror quando passavam na TV, mesmo ficando morrendo de medo. A chácara dos meus tios era meia façada da cidade, bem no meio do mato. O lugar era montanhoso e quando chovia os trovões faziam um barulho muito grande talvez devido às montanhas que existiam em volta. Também no inverno a neblina era muito forte formando um manto que não permitia se enxergar. Dependendo do dia, a mais de uns 3 metros de distância, de tão densa que era. O que chamava muito a nossa atenção quando íamos para lá eram as histórias e lendas da região que o meu tio contava para nós. Tinha uma em especial que nos dava muito medo, e era sobre as estranhas criaturas que apareciam tarde da noite em uma determinada região próxima, principalmente quando tinha neblina. Meu tio contava que em noites com neblina densa, naquela região, pessoas relatavam que avistavam estranhas criaturas surgirem como vultos saindo da neblina, fazendo um barulho estranho, como grunhidos, e perseguindo aqueles que estivessem próximos. Devido a essa história, ninguém se arriscava a sair por ali à noite, principalmente quando havia neblina. Naturalmente, eu e meu primo Anderson ficamos ligados nessa história. E estávamos a fim de investigar. Coisa de moleque, claro. Perto da chácara dos meus tios, existia uma outra chácara, com uma casinha, a qual estava abandonada há anos. E ela ficava bem ao lado de uma estradinha, sem movimento, mas no alto, em sentido à montanha que tinha na região. Essa casinha deveria ser algum tipo de local para guardar ferramentas e outras coisas, pois não tinha aparência de moradia. E estava bem velha. Ela tinha o que deveria ser o cômodo principal, com mais ou menos uns 8 metros por 8, e um banheiro ao lado. Só isso. Então eu e o Anderson começamos a bolar um plano. Nós estávamos planejando limpar essa casinha, consertar a porta e a janela e passar uma noite lá, pois ela era o lado da estradinha sinistra. E como era inverno, Sempre tinha neblina à noite e pela manhã. Seria o local para investigar a lenda das aparições que surgiam com a neblina. Nós poderíamos ficar lá, trancados, e observar o que acontecia pela festa da janela. Seria o nosso observatório e também seria o máximo para nós. Que ideia, né? Conversamos com nossos pais e eles não gostaram muito, mas acabaram deixando, pois não viram perigo por ficarmos dentro do quartinho e com a porta e as janelas trancadas ainda. Então, mãos à obra. Passamos o dia limpando a casinha e meu tio ajudou a consertar a porta e a janela. Estava tudo perfeito. Instalamos uns lampiões dentro do quartinho. Colocamos três lamparinas a querosene que meu tio tinha pendurados do lado de fora, só para iluminar um pouco. Uma mais perto e outra mais longe. Pois, como não tinha energia na elétrica, era um breu só. Chegando no final da tardezinha, pegamos os colchonetes, cobertores, travesseiros, lanternas e alguns jogos para passar o tempo, e fomos para a casinha. Quando chegamos lá, já estava meio escuro e um frio danado. Entramos, acendemos os lampiões e, naturalmente, trancamos a porta, pois nem tinha começado e já estávamos com medo. Como não era tarde ainda, jogamos um pouco para passar o tempo. Quando chegou umas 10 horas da noite, começamos a observar pela festa da janela e também de vez em quando dávamos uma abridinha na porta de leve para ver se tinha algo diferente lá fora. Não havia nada, além de uma neblina densa que não dava para enxergar quase nada. Dava para se ver o brilho das lamparinas do lado de fora no meio da neblina, mas nem o mato a gente enxergava. Ficamos ali um bom tempo e nada. Achamos que não tinha adiantado nada a nossa aventura. Quando era mais ou menos umas onze e meia da noite, ouvimos alguns barulhos do lado de fora, na direção da estradinha que passava raspando na casinha. Então ficamos de olho, observamos onde podíamos e o Anderson até abriu um pouco a porta para ver melhor. E eu fiquei bravo e mandei fechar, pois. Estava com medo de algo entrar naquele momento. Nessas horas a gente fica imaginando de tudo. Prestando atenção, verificamos que o barulho vinha na direção da estradinha. Parecia algo raspando ou arrastando, não dá para entender direito. Naquele momento, vimos que algo passou perto da lampaína que ficou mais longe, pois como se algo tampasse momentaneamente a sua pequena luz. Eu e o Anderson já estávamos tremendo de medo essa hora. Passados alguns minutos, ouvimos os mesmos barulhos, mais perto da casa, como se estivesse se aproximando. Nem preciso dizer que já estávamos travados essa hora. Então eu fui dar uma olhada pela festa da janela para ver se havia algo. A janela estava fechada e tinha uma festa no alto, onde nós observávamos o lado de fora. Nesse momento, qual foi minha surpresa? Susto e terror. Quando eu subi, eu fui olhar na festa da janela e vi dois olhos vermelhos como fogo olhando de perto e diretamente na festa, como se estivesse esperando alguém chegar ali para dar uma espiada. Era como se soubesse que estávamos lá e que estávamos observando o lado de fora, justamente daquela festa. E essa festa da janela era meio escondida. Não dava para saber que tinha alguém ali olhando. Quando vi aquilo, eu dei um grito e pulei caindo para trás. O Anderson perguntou o que foi, e eu contei o que eu havia visto, e ele ficou apavorado. Nós não sabíamos o que fazer, e foi quando, para piorar, algo começou a dar murros nas portas, tipo forçando para entrar. Nisso, o Anderson começou a chorar, e eu também. Ficamos desesperados. Ainda bem que meu tio tinha colocado uma tranca reforçada por dentro para se travar a porta. Seja lá o que tinha lá fora, batia com tanta força na porta que saía até poeira da parede. Pensávamos que aquilo iria derrubar a porta. Nós estávamos desesperados lá dentro. Não havia por onde fugir. Se saíssemos pela janela, não sabíamos o que nos esperaria lá fora. Então o que restou foi ficar ali e rezar. Aquelas batidas na porta duraram alguns minutos e em seguida pararam. Em seguida começou a janela, mesmo ela sendo mais alta. Ficamos ali, naquela cena de horror, chorando os dois. Depois de algum tempo, as batidas pararam e escutamos o barulho de arrastar se afastando e veio o silêncio. Ficamos ali, aguardando, e depois de um tempo eu, com muito medo, Dei mais uma olhada pela festa da janela e, graças a Deus, não havia mais nada lá. Ficamos atentos para ver se aquilo voltaria, mas, graças a Deus, isso não aconteceu. Foi ficando mais tarde e eu não sei que horas eram. Acabamos pegando no sono. Quando chegou de manhã, demos uma olhada e, devagarinho, abrimos a porta e saímos sorrateiros para observar. Não havia nada de anormal. Então, arrumamos nossas coisas e saímos praticamente correndo de lá para voltar à chácara dos meus tios. Chegando lá, contamos o que tinha acontecido. E todos ficaram espantados, meio que não acreditando. Então meus tios resolveram ir conosco lá na casinha, para ver se achava alguma marca ou pista do que poderia ter acontecido. Chegando lá, todos começaram a procurar algo estranho. E foi quando meu tio observou perto da janela Onde havia barro, umas marcas de pisadas estranhas, como se algum tipo de animal tivesse pisado ali. Pareciam marcas de pé de lagarto, com aquelas patas que tem uma membrana entre os dedos, e eram bem grandes, mais ou menos do tamanho de pés humanos. Meus tios se espantaram e ficaram assustados, pois não conheciam aquele tipo de pegada e nunca tinham visto algo igual. Também na porta e na janela. Havia marcas que algo havia dado socos ou batidas, pena que não tiramos fotos para mostrar, pois naquela época não existia a facilidade de tirar fotografia que nem tem nos dias de hoje. Quando todos viram aquelas pegadas, ficaram espantados e acabaram acreditando na gente. Nós, até os dias de hoje, não sabemos o que eram aquelas coisas que surgiram à noite e sabiam exatamente onde estávamos e onde estávamos observando. E também não sabemos se foi a neblina que trouxe aquelas coisas e nem o que elas queriam. Mas é melhor nem saber, pois o preço poderia ter sido alto. Obrigado, boa noite. Tá aí galera relato sensacional enviado ao canal. Galera, se gostaram, se inscrevam no canal, deixem aquele like aí para ajudar o canal. Me sigam também nas redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter. Tá todos os links na descrição desse vídeo. Galera, muito obrigado e até o próximo relato.